Vamos que vamos, galera aí do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dá, trazendo mais vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento estou trazendo aqui o videozinho de The Division, onde eu vou mostrar pra vocês um farm infinito. Isso mesmo, um farm infinito neste local aqui, onde estou mostrando pra vocês. Você vai ter que vir nesse esconderijo e aí vai ser muito fácil. Você vai conseguir dropar toda hora itens roxos e também créditos Fênix para você comprar armas lendárias ou até montar diagramas de armas exóticas aí, aquelas armas amarelas, roxas. Então, como vocês podem acompanhar aqui, você vai sair desta galeria e aqui vai ficar dando respawn um inimigo amarelo. Você vai matar esse inimigo de sangue amarelo, deixando todos os outros vivos aí, como você pode ver, está aqui, ó. Você vem aqui, mata ele e aí ele vai dropar para você esse item lendário e mais os créditos Fênix. Tem hora que vai dropar dois créditos Fênix, tem hora que vai dropar um, e aí assim você consegue comprar aquelas armas lendárias que tem à venda aí na base de operação. Você não pode matar todos, feito isso, você vai deixar um vivo, vai deixar com que eles te mate, e aí simplesmente você vai dar respawn aí na zona segura, que está a 80 e poucos metros aí de você. Você deixa ele te fuzilar, como vocês estão acompanhando aí, e já era. Você tem que estar no level 30 para isso dar certo, ou tiver numa party a qual seus amigos estejam no level 30, porque você só pega créditos Fênix quando você atinge o nível máximo do jogo, que hoje é o nível de número 30. Como vocês viram, carregou aí, ó. Já era, é simples, é só você ficar fazendo isso infinitamente e conseguindo dropar créditos Fênix para você comprar suas armas e também itens lendários que você pode muito bem desmontar para estar montando aquelas armas a qual são as armas amarelas, que são as mais raras do jogo. Como vocês viram, a primeira vez deu respawn do lado direito, agora está dando respawn do lado esquerdo. Caso você vier aqui e não der respawn, é só ficar dando volta no quarteirão, trocar de servidor, e aí simplesmente vai ser GG, sucesso, moleque. E como vocês viram aí, eu dropou dois itens lendários, tem um aqui e tem o outro ali na frente, então é muito foda os itens roxos aí. Para você, além de fazer uma boa grana, você ainda vai conseguir dropar créditos Fênix. Valeu, galera, era isso que eu queria mostrar para vocês. Se você gostou, já sabe, like, favorito, pode dar na avaliação, na divulgação. No mais, era isso. Gostou? Já vai deixando o seu like lindo, porque vocês são foda. Valeu, até o próximo vídeo. Forte abraço. Queria agradecer ao canal de que me cedeu essa gameplay. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fui!